Então, a instalação do filtro do A10 Smart, ok? N01. Então a gente vê muita coisa na internet. Eu fui pesquisar e a gente vê que, poxa, tem muita coisa erradinha, né? Sacar ele aqui é coisa simples. A única coisa que precisa aqui para colocar o filtro, que geralmente acompanha, é isso aqui, ó, né? Então ele tem o bocal mais alto, na parte mais alta. Por quê? Porque aqui está o bocal, na parte mais alta. Não sei se dá para ver aqui agora, ele é mais alto. Por consequência, ele tem que entrar essa parte mais alta aqui. E por consequência, ele tem que estar desse jeito aqui, ó. Tá bom? O bocal mais alto aqui. E aí depois eu tenho que abrir ele aqui, ó, porque isso aqui vai inflar, né? Tá bom? Quando o ar puxar lá do motor, isso aqui vai ser inflado. Tá ok? E é isto aí. O pó vai vir por aqui, ó, lá do canote aqui, e vai entrar aqui e vai inflar. Por isso que ele tem que estar aqui em cima. Isso aqui vai encher, ele vai estufar aqui dentro. Tá bom? Só para controle. E existe também algumas camisas que vestem aqui, ó. Muitos usam espuma, mas a espuma não é um filtro. Essa que é a verdade. Senão ele vai sair aqui e vai jogar dentro da tua casa do mesmo jeito. Tá bom? A espuma é um controle, digamos assim, a mais, para evitar que entre uma peça mais sólida aqui dentro por erro, coisa parecida. Tá ok? Mas o ideal que é uma camisa em TNT, um outro material que pode ser feito aqui para alguém que tem prática em costura, né? Mas na internet tem para vender. A palavra-chave é filtro permanente, filtro em TNT. O interessante é trabalhar bem com a descrição dele, o A10 Smart. Tá bom? Que tá aqui. Esse que é o detalhe. Valeu. Ah, tá aqui. Olha lá, ó. Aqui. Tá ok? Mas via de regra eles se encaixam. E eles vão encaixar aqui, ó. Simplesmente ele vai entrar assim, ó. Isso aqui, ó. E cuidar, como tem uma ponta aqui, cuidar para não furar essa outra camada de trás do papel, né? Aqui, ó. Aqui dá pra ver, ó. Então, como ele vai entrar aqui, ó, aqui já tá aberto. Então ele ultrapassa essa primeira membrana, mas eu tenho que fazer isso aqui, ó. Liberar o espaço, valeu?